Eu agora estou indo para o maior cajueiro do mundo. 1,4 quilômetros. Segundo o pessoal do Rio Grande do Norte. Mantenha à direita para viaduto de Ponta Grossa. Fica aqui na cidade de Parnamirim, colado em Natal. Há uma disputa entre esse cajueiro aqui do Natal, né, de Parnamirim, Rio Grande do Norte, e um lá no Piauí. O do Piauí fala que é o maior e o daqui fala que é o maior. Então eu vou neste aqui, que para o pessoal do, para o pessoal do Rio Grande do Norte é o maior cajueiro do mundo. E uma outra vez, outra oportunidade, eu vou no do Piauí também, para visitar os dois, que é para não ter erro. Lembrando que esse cajueiro maior do mundo, este do Rio Grande do Norte, ele fica em Parnamirim, não fica em Natal não. Agora pegamos esta RN para ir lá no cajueiro. Então, pessoal, aqui tem umas réplicas aí de avião, de foguete, umas torres. Centro de cultura espacial. Centro de quê? De cultura espacial. Centro de cultura espacial? É. Deve ser daí que eles tentam lançar alguma coisa no espaço. Apesar que o Brasil nunca conseguiu jogar um satélite. Ele já comprou outros países que lançaram no seu lugar, porque nós não temos tecnologia para lançar satélite. Tentamos lançar um de Alcântara do Maranhão há um tempo atrás, explodiu lamentavelmente e morreu muita gente. Acho que quase todo mundo que estava envolvido na hora do lançamento. Ali já tem uma placa falando isso. Bem-vindo ao maior cajueiro do mundo. Vire à direita em Avenida São Sebastião. Pessoal, isso aqui já é o cajueiro invadindo a pista. Porque do rapaz que fez um vídeo aqui, isso aqui já é o cajueiro. Mas já tem estacionamento certo. Aqui a parte de baixo, aqui está meu carro, ali a feirinha de artesanato. E ali em cima, ó, dá para ver o mirante. Isso ver tudo é o cajueiro. É só olhar a entrada, R$8 por pessoa inteira e R$4 a meia. Tem que entrar de máscara devido à Covid esses dias. Ali onde tem aquela claridade é o asfalto que o cajueiro já está invadindo para lá já. Oi. Pessoal, isso aqui é um cajueiro só, ele de um tronco só, as gaias foram ficando grandes e foram caindo no chão e foi enramando, enramando e pulando para outro, para outro, para outro e virou isso aqui, entendeu? Aí tem essas passarelas para andarmos, a placa falando que é proibido fumar. É engraçado, muito legal mesmo. Por favor, não subir nos galhos. Se observarmos, nós vamos ver que aqui, ó, ele está enraizado no chão, ali está, aqui também está. Só que assim, ó, ele cai no chão, aí daqui ele já sobe de novo, aí cai, sobe de novo, como se fosse um polvo. E este aí na frente é o tronco principal. A voz está abafada porque eu estou de máscara, eu tirei um pouquinho agora para falar. Este aqui é o tronco principal. Tudo se originou deste aqui.
Entendeu? Aqui vai dizer, aqui se deu a origem deste gigante, é o tronco que é onde ocorre a raiz pivotante deste cajueiro. Trata-se de uma raiz que cresce como um pino para baixo e caracteriza um pé de caju. Então vamos continuar aqui. Aqui tem umas cadeiras para sentar. Falando do coronavírus. Por favor, não subir nos galhos. Sistema de câmeras. Fazer aqui uma panorâmica. Se eu não estou enganado, pessoal, o mar é logo ali, ó. Eu estou indo na direção ali de onde eu acho que é o mar. O mar, o rio. Me parece que eu estou vendo água. O maior perigo aqui, na minha opinião, que eu acho, é numa época muito seca, é um incêndio aqui. Porque se pegar fogo num, destrói tudo. Muitos galhos, ó, estão pesados, ó, o pessoal escoraram eles, ó, como este, ó, para também facilitar a passagem aqui por essa passarela de madeira. Pessoal, a natureza realmente é exuberante. Aqui tem um tronco aqui que eu vou me abaixar, ó, para contorná-lo. Muito bonito mesmo. Vou fazer aqui uma panorâmica aqui, ó. Ó, isso aqui é os galhos que vão. O nome correto é que eu li lá, piovante, sei lá, tem o nome lá. Muito bonito mesmo. E é sempre chegando ônibus com turistas e guias, viu? Muito movimentado aqui. Sempre gente de fora, muita gente de São Paulo. Aqui mais uma recomendação com relação à Covid. Este tronco aqui também é grande, ó. Vou virar a câmera um pouco, vocês vão ver o tanto de turista que tem do outro lado. Ali, pessoal, tem um guia falando e tem uma verdadeira multidão lá esperando a vez para tirar foto no caju. Eu vou dar um zoom para vocês verem lá o rapaz falando. Tá explicando tudo isso aqui. Mas no meu caso, o que interessa é ver a natureza. E aqui nós temos algumas placas ditando algumas regras. Por exemplo, proibido descer da passarela. E agora eu vou adentrar ali para ver mais aquele círculo ali. E aí, Elisa, já está gostando do cajueiro maior do mundo? Eu tô. É grande, viu? Bota grande nisso. Pronto. Vai conhecer o do Piauí para ver se é maior ou é menor do que esse? Pretendo, se Deus quiser. Mas eu acho que esse é maior. Você não pode dizer que é verdade, eu não vi outro, né? Você não viu, você quer se meter em briga. É que eu me admirei com esse aqui, até imaginar a pista ele tá. Você quer se meter em briga de cachorro grande, rapaz? Quem vai saber? Só se você subir em cima com drone e medir. Não, nem eles fizeram qual maior. Então pronto. Quem vai dizer isso aí é o Guinness. Vou virar aqui, ó. Pessoal, como vocês podem observar, é um verdadeiro emaranhado, ó. Parece até um mangue, ó, mas é tudo um único cajueiro, ó. Um verdadeiro emaranhado de galhos e raízes. E isso é como se os galhos enraizassem no chão. Não sei como é que funciona bem isso. Ou se brota de dentro para fora. E tem em alguns lugares algumas escoras, ó, para permitir que as pessoas passem. Ó. Porque se não escorar, pode quebrar também. Inclusive, tem até algumas aqui que já foram cortadas, ó. Como esta. Mais um pouco aí da passarela e das raízes escoradas, dos galhos escorados. Emaranhado aí de galhos. Alguns foram cortados por algum motivo. Talvez porque estivessem danificados. Ali é o tronco mestre, como eu já falei. Ali é onde começou tudo. Mais recomendações, não subir nos galhos. De vez em quando tem um recuo com os banquinhos para se tirar foto. Vou tirar uma foto aqui neste recuo. Mas já chega de foto, né? Curve-se diante da natureza. Isso é extremamente legal fazer isso aí. Mirante, top view. Chegando bastante turista à esquerda.
e saindo outros à direita. Tem bastante visita aqui. Muito. Hoje está bastante movimentado. É uma sexta-feira hoje. Bastante requisitado o cajueiro hoje. Pessoal, à direita é a saída, mas também é o mirante. Então é só subir aí e olhar lá de cima. Subindo as escadas do mirante. Pessoal, o rapaz falou para minha esposa que hoje em dia esse cajueiro produz muito pouco. E mais nas pontinhas. Começa agora no final de novembro. Vai até janeiro. Agora a visão de cima, tá? Pessoal, olha a visão de cima. Vou fazer uma panorâmica. Isso aqui tudo é o cajueiro. Aqui é o mirante, onde eu estou. E eu estava certo. Realmente o mar é para lá. Só que tinha umas casas e depois era o mar. E lá no fundo ali, ó, tem umas dunas. Como eu estava falando, ó, ali está o mar. Ali as dunas. E ali mais mar. Se tivesse um drone, ficava legal. Mais ainda para registrar isso aqui. Ao fundo está o cajueiro. E aqui as ruas que circundeia essa região. Condomínio, restaurante, pousada ao fundo, feira de artesanato. E meu carro está parado ali, ó. Voyage ali. E aqui esse amarelo é a entrada, é o portal de entrada para o cajueiro. Aqui nesta casa aqui, a bilheteria. O cajueiro já está invadindo a rua. Já. Essa rua, rua quase toda está sendo tomada pelo cajueiro. E aí, Elisandra, tudo certo? Tudo, estou querendo tirar foto. Vamos tirar. Então, pessoal, agora eu vou descer. Direção à feirinha de artesanato. Depois é só pegar o carro e ir para outro lugar. O ambiente aí está um pouco cheio. Para tirar uma foto, uma disputa danada, e é isso. Lá vem a Lisandra cansada de tanto subir e descer a escada. E agora vamos ver se compramos uma castanha no preço bom. Se der tudo certo. É agora. Pirangi do Norte, Parnamirim. Pirangi do Norte, o nome do local. Saída de prata e sobe. Pessoal, eu comprei meio quilo de castanha. Aqui na feirinha de artesanato do cajueiro mesmo, paguei R$28,00 e meio quilo. Mas tem de todo preço. Tem de 40, de 45. O rapaz falou que lá na frente ali, ó, em loja de rua, tem mais barato. Mas eu já estava aí, estava com vontade de comer uma castanha. Agora é só dar continuidade à viagem. Já visitei o cajueiro. Agora eu vou continuar meu passeio aí pelas ruas de Natal, Parnamirim, etc. Olha a placa aí na frente, pessoal. Cajueiro e passeio de barcos. Porque tem mar dos dois lados aí. Para passear de barco aqui é fácil. Outra entrada aqui para ir lá para o cajueiro. E todo lugar aqui nessa região de litoral, pessoal, tem passeio de barco. Não adianta você se desesperar na dia. Para que você quiser ir de barco, vai ter. Tem preços acessíveis. Então agora vou voltar para Natal. Só aqui também tem praia nessa região, praias boas, na região de Parnamirim. Entrada tal da Praia do Cotovelo e outras mais. Aqui é um bairro com esse nome aí, ó, Praia de Pirangi do Norte. Então o cajueiro fica em Pirangi. Eu vou pesquisar se Pirangi é um bairro de Parnamirim ou se é uma cidade. Mas provavelmente é um bairro de Parnamirim. Uma praça aí à esquerda.
fazer almoço e janta. Tem aqui a propaganda aqui, que é hospedado na região. Então essa parte do cajueiro eu vou encerrar por aqui. Vou fazer outro vídeo agora conhecendo as ruas de Natal.